Nem marcar horário. Se for durante o dia e com o sol brilhando forte, a prosa com seu Jordalino Cardoso é certa. Há cerca de um ano, ele vive no pensionato em Rio do Oeste. É o mais velho do local. No dia 14 de março, como comprova a carteira de identidade, ele completou 109 anos. Nasceu em Laurentino, mas conta que viveu a maior parte da vida em Taió. Nasci ali, cremos ali, acompanhando o rio, né? Conforme tem as traíras, se estão gordos, magras, nós vamos indo. Eu era briguento. Você era briguento? Eu era briguento. Só que eu não provocava ninguém para brigar, sabe? Mas eu era briguento. Seu Jordelino conta que perdeu a mãe muito cedo, por isso sempre teve que se virar. Trabalhava com a doma de cavalos. O cavalo não tinha cavalo chuco para mim. Tudo era manso, porque eu pegava, eu dava um jeitinho, pegava no pasto, no canto do pasto, no canto, pegava um cavalo, já botava uma corda no pescoço, já, daqui a pouco estava a cavalo. Diz que teve uma vida sofrida, mas sempre correta. Eu fui homem para lutar com um bicho, viu? Não fui homem para lutar com alto, com botequim. Não. Eu fui o homem assim para viver junto com a bicharada. Seu Jordelino conta que casou duas vezes. Sabe quantos filhos? 19. Só 19? Só 19. Eu tive muito tempo doente. Hoje, com bastante idade, ele consegue caminhar apenas com a ajuda de um andador e acompanhado da fisioterapeuta. Diz que precisa olhar duas vezes para reconhecer, mas o que incomoda mesmo é a boca. Gosto de dizer, né? E a minha língua não está mais funcionando como eu preciso. A minha língua me dá vontade de pegar ela e fazer duas. E será que ele conta o segredo para chegar tão longe? Não. Não tinha. Não vai me contar assim. Não tive, eu desço nessa parte. Um dia que tiver aqui um carteiro tocando aqui, nós vamos fazer um baile aí. O senhor vai dançar uma música comigo daí ou não? Ah, aí eu danço. É dança? Danço. Danço e sou dançador. Eu quero ser o homem mais dançador que pisa hoje aqui. Se o baile é uma condição para contar o segredo ou o próprio segredo, eu não sei. Mas não tinha como sair de Rio do Oeste sem uma moda, não é? Primeiro, ele ensaiou os passinhos. São bonita e dança. Então vamos cantar as mocinhas da cidade. Mocinha da cidade, sou bonita e danço bem. Eu dancei uma vez com uma moreninha, já fiquei querendo bem. Não dá mesmo. É muito bonita essa música. É, sabe? Muita gente diz, ah, o Jorge é chorão. Digo, verdade. Aquela moda é bonita. E é boa de eu cantar. Sai alguém e diz, olha. Saudades vem atrás. 109 anos com bom humor e sensibilidade. Uma conversa com o seu Jordelino é garantia de boas risadas e muito aprendizado. Para mim viver em paz. Vou buscar aquela linda moreninha para